Bom dia! Quem acompanha meus vídeos em meu canal sabe muito bem que sempre, sempre eu me mostro receptivo, sempre, com essas pessoas que comentam em minha página. Adoro, adoro responder as perguntas a mim enviadas. Então vou trazer aqui uma pergunta muito importante do Plauto Leal. Ele mora em Crato, perto de Juazeiro do Norte, no Ceará. O Plauto escreveu para mim assim: Professor, por que as mulheres loiras, quando vão a um restaurante, elas levam uma escada? Por quê? muito obrigado aí pela pergunta, Plauto Leal. A resposta é simples, meu amigo. As mulheres loiras, quando vão a um restaurante, elas levam uma escada porque elas querem comer peixe na telha. Ha ha ha!